Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Equipe de segurança. Talk to our security when you see anything suspicious. Thanks. Thank you.
Vamos facilitar a circulação de todos? Quem senta no chão atrapalha. Colabore. Please, only sit on the available seats. Thanks. Engenheiro Manuel Feio. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Thank you.
Jardim Romano. Mantenha seus pertences em segurança, especialmente celulares, carteiras e bolsas. Mind your belongings, especially cell phones, wallets and bags. Itaim Paulista. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Não, é 10.
problema é o seu. Meu não, não é o meu. O mundo mudou. Importunação sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom e todos gostam. Sexual abuse is a crime. We're watching you. Jardim Helena Vila Mara. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para embarcar tranquilo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Música, não é mesmo? Mas para o bem-estar de todos, use fones de ouvido. Obrigada. Use your headphones. Thanks. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma.
Mind the gap between the train and the platform. Tire gentileza, leve sua mochila na mão e colabore com a viagem de todos. Carry your backpack in your hand. Thanks. Comendador Hermelino. Desembarque pelo lado direito
Exit on the right side. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Importunação sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom e todos gostam. Sexual abuse is a crime. We're watching you. Mamãe!
Engenheiro Goulart. Acesso à linha 3 e Jade. Access to line 13 Jade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Para embarcar tranquilo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Gentileza gera gentileza. Ceda lugar a quem precisa. Please offer your seats to those who need them. Thank you.
3 vermelha e 11 coral. Access 2 blinds, 3 red and 11 coral. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Thank you.
Estação Terminal, Terminal Station, Brás. Acesso às linhas 3 Vermelha, 7 Rubi, 10 Turquesa, 11 Coral e 13 Jade. Access to lines 3 Red, 7 Ruby, 10 Turquoise, 11 Coral and 13 Jade. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform.